Diogo Catadori. Yo Katadori Aikiotoshi. O parceiro vai segurar. Você vai trocar as pernas, levando sua mão no queixo do parceiro. Estica os dois braços. Aí você vai passar sua cabeça no meio, colando seu quadril no quadril do parceiro. Pega as pernas. Agora você vai dar uma barrigada, tirando o parceiro do chão. Então, troca as pernas, levando sua mão no queixo do seu parceiro. Aí você vai começar a abrir o cotovelo dele e entrar com o seu quadril no quadril dele. Sua cabeça mantém contato com o braço do parceiro. Pega as pernas, agora você vai dar uma barrigada, tirando o parceiro do chão. Quando você levantar, a primeira ideia é como se fosse levar o braço do parceiro para perto, ou a perna do parceiro para perto do seu ombro. Aí depois você lança para frente. Uma vez que você dominou o básico, você pode fazer uma série de variações. Uma é você trazer o parceiro para dentro, para quando você não consegue erguer o parceiro, você traz o parceiro para sua frente. Se o parceiro ou parceira for muito pesada, ao invés de você levantar, você pode projetar desta maneira. Cai desta maneira. Aí termina com as suas pernas abertas. Por fim, às vezes você vai projetar o seu parceiro, ele vira de barriga para frente, aí você abre e pode fazer a alavanca fazendo uma chave de panturrilha. Então, se o parceiro virar para frente, você mantém o contato, puxa, aí faz a chave de panturrilha. Aí, usou.